news for you. I'm something. I'm hope you get to love something too. Scuffling, I've been up a lonesome road, and I see a lot of sun going down. But you trust me, no low life gonna love me around. So let me tell you something, sister. Remember. Gonna see you step away, my brothers. I'm hope you get to love something too. Now shake a shimmy, sister. 'Cause Holly, she's feeling fine. Olha, Denizelle. Tudo bem, Denizelle? Tudo ótimo. Bem, olha só. Soul, dance, música negra, black music. Enfim, estão no repertório da cantora Denizelle Cardoso, que faz uma apresentação nesta sexta-feira lá na Casa de Teatro. Mas antes da gente começar falando do show, vamos apresentar o pessoal que está aqui com a gente. Com certeza. Aqui está uma parte da banda. O Maurício Molina, que na realidade ele faz teclado na banda. Maurício. Né? Tem um trabalho como Moishler, lançou CD e tudo. E aqui ao meu lado, o sax tenor, é o Joe Bouzan. E ainda tem também na banda o guitarrista André Leotti, o baixista Rodrigo Antunes e o baterista Leandro Aragão. Denizelle, você atua como cantora, como atriz, enfim, está nessa carreira aí, nessa estrada há muito tempo, a gente se conhece de longa data, né? Isso mesmo. E como é que é, então, esse momento de palco, né? Tudo se mistura, eu digo que é por insistência, porque na realidade na minha família não tinha ninguém artista, né? E um tempo atrás, ainda na década de 90 e no início do ano 2000, era praticamente assim, as pessoas ficavam horrorizadas, ah, mas tu faz tudo isso, né? Como se a gente tivesse que focar em alguma coisa só. Sim, ou você é atriz, ou então você é cantora. E graças também a essa coisa dos musicais que está envolvendo a cidade de Porto Alegre, a gente pode mostrar também toda essa parte, essa veia artística, né? Que a gente tem, não só eu, né? Mas muitos artistas. Como atriz, você participou recentemente de um musical, né? Isso, Godspell, A Esperança, dirigido pelo Zé Adão Barbosa, com coreografia da Carlota Buquerque, o Everton Rodrigues fazendo a trilha também. O espetáculo estava lá em Canoas, né? Fazia Canoas. Parte da programação de final de ano. Natal da Transformação de Canoas. e nesse repertório desse show, então, a gente viu um clássico, ouviu um clássico agora aqui. Agora, né? Nós ouvimos Miss Alice Blues, que é da Cor Púrpura, né? Do Quincy Jones, que eu até dediquei ao Rubens Caribe, que está voltando aí para fazer parte do Adolescer, cantar uma musiquinha. Continua aqui no estúdio com a gente. Tem músicas como, eu canto Jean Knight, que é o Mr. Big Stuff, que a gente vai fazer, Commodores, deixa eu ver, tem tanta gente, The Tramps. Né? Música para dançar para cima, que na realidade, com este show, eu estou encerrando uma comemoração de 17 anos de carreira musical, cantando em bares, gravações, participação de shows, né, com amigos. E estou encerrando essa primeira parte, que é a parte Black Music Internacional, para começar a outra parte, que é de MP Black, né, que une toda essa veia pop e a música preta brasileira. Bom, vamos de um pupurri agora? Vamos. Pode pedir. Vamos lá. Vamos entrar então com o Mr. Big Stuff e em seguida a gente faz Long Train Running. Vamos lá. Brothers. Get my love now because you went out
of fancy clothes. You have a big fat car, man, I you don't know. Do you think I can afford to give him my love? Do you think you're higher than every star above? Oh, Mr. Big Stuff, tell me, tell me. Who do you think you are, Mr. Big Stuff? You're never gonna get my love. No one knows the girls I'm paying you with. I know you broke the heart, baby, now, bit by bit. You made him cry, made poor girls cry. Now I know this is a lesson, Mr. Big Stuff. You satisfy, oh, Mr. Big Stuff. Tell me, tell me, who do you think you are, Mr. Big Stuff? You're never gonna get my love now. A poor guy just loving you. I just wanna give love for you, baby. I wanna love in return. I wanna give my love for you, and I wanna love in return. Now I know this is a lesson, Mr. Big Stuff. You never learn, Mr. Big Stuff. Tell me, tell me, who do you think you are, Mr. Big Stuff? You're never gonna get my love. Que tempo bom, que não volta nunca mais. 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 Denizela, então, sexta-feira, Casa de Teatro, a partir das 10 da noite. Garibaldi, 853. A partir das 22 horas começa a festa, que na realidade nós fomos convidados para tocar nesta festa, que é a festa dos formandos de produção cênica, a primeira turma. Olha, produção cênica que é uma nova, né? Um novo curso que está chegando agora na primeira turma. Muito legal. Muito legal, né? E que abrindo esse espaço também, né, para outros profissionais graduados na produção, né? Porque tem. Então, a produção era um momento aqui do aprendendo o dia a dia, né? E renomados, né? Conhecidos tanto aqui no Rio Grande do Sul como nacionalmente, que estão dando aula lá, né? Isso é muito legal. Legal. Denizela, brigadão pela participação de vocês aqui no Estação Cultura. Então, sexta-feira, 10 da noite, show. Só posso avisar uma coisinha? Claro, a produção do show é da Gisele de Samagrisso. E se puder deixar o telefone aqui da Gisa, que como é a esposa dele, ele sabe o telefone de cor, vamos lá. Ainda não decorei. 9206-7723. Pode repetir, por favor. 9206-7723. E, Miltinho, tu deixa eu agradecer o apoio. Claro, que, vamos lá. Na realidade, o meu look, quem vai fazer, é o Cassiano Pelentz, né? E também o apoio da Palco. Né, estúdio palco no figurino. Olha, legal lembrar sempre os apoios, né, porque fazer produção cênica, produção de shows, é sempre uma batalha. Né? Então, brigadão a quem está apoiando o espetáculo aí da Denizela e sua banda. Lembrando então, Denizela Cardoso e banda, sexta-feira, 10 da noite, Casa de Teatro, Rua Garibaldi, 853. E para encerrar, Denizela, vamos para encerrar, a gente vai encerrar com uma música do Doobie Brothers, que se chama Long Train Running. Brigadão então, até a próxima edição. We'll be right back.
Just look along the tracks. She lost her home and the family. She wanting coming back, always out love.